Oi, pessoal! Hoje a nossa receita vai ser de abacaxi. Eu vou fazer um delicioso bolo caramelizado de abacaxi. Eu tenho aqui um abacaxi bem maduro. Olha que legal, ele veio com uma muda junto aqui, ó. Eu vou tirar essa mudinha aqui, gente, para plantar. Gente, eu plantei o ano passado mais de 100 mudas de abacaxi lá no meu sítio. E eles começaram a produzir. Depois eu vou fazer um videozinho mostrando para vocês como estão os pezinhos de abacaxi que eu plantei. As mudas já eram as mudas grandes, então com um ano e pouquinho elas já começaram a produzir. Essa ponta aqui também, gente, dá para plantar. Eu vou cortar, eu vou puxar ela aqui, porque se eu cortar vai sair mais polpa. Então eu vou quebrar ela aqui que vai sair menos polpa nela. Ó, e para você plantar essa muda de abacaxi, você vai tirar aqui o excesso dessas folhinhas que estão aqui. Depois eu vou ensinar vocês a fazer isso. Vamos agora para a nossa receita. Então, a gente vai precisar de rodelas de abacaxi. Gente, eu vou usar uma forma comprida retangular. Gente, eu vou usar essa forma grande. Ó, ela tem quase 40 centímetros aqui, porque o meu palmo é 20 centímetros, então ela tem praticamente, deve ter uns 38 centímetros, né? Quase 40. Eu vou usar essa forma aqui, então eu vou cortar aqui e ver o tanto de rodela que vai dar aqui esse abacaxi para mim usar aqui. Então, agora eu vou tirar a casca, né, do abacaxi. E essa casca que eu vou tirar aqui, gente, eu vou fazer suco, tá? Eu não vou jogar ela fora, a gente vai aproveitar para fazer suco. Então, eu vou cortar assim. Depois a gente vai fazer, enquanto eu vou colocar o bolo pra assar daí, do abacaxi, a gente vai bater um suco também no final, aqui pra gente aproveitar essa casca do abacaxi, tá bom? Então, gente, feito isso, a gente vai ter que tirar algumas partes que tá estragadinha, né, no abacaxi, que ele tá bem maduro. Vou colocar essa casca aqui. E vamos cortar agora as rodelas do abacaxi. Vou dar uma limpadinha na tábua. O abacaxi, gente, eu vou dar uma limpadinha que ele tem umas pontinhas de espinho aqui. Então, gente, feito isso, vamos cortar as fatias do abacaxi. Gente, eu não vou cortar ela muito grossa, porque a forma é grande. Eu
vou cortar ela mais ou menos assim, ó. E também, gente, eu não vou tirar o miolo, tá? Tem gente que tira o miolo, não gosta. Aqui em casa a gente gosta do miolo do abacaxi também. Então a gente não vai tirar o miolo do abacaxi de jeito nenhum. Gente, aqui eu piquei já o abacaxi. Agora vamos preparar a calda do nosso bolo. Então, gente, vamos para a nossa calda. A nossa calda, como a forma é grande, vamos usar aqui uma xícara e meia de açúcar. Vou até colocar um pouquinho mais de meia, porque a forma é bem grande. E vamos levar ao fogo até derreter aqui esse açúcar. Bom, vamos ligar o fogo. E vamos aguardar aqui o açúcar começar a derreter. Gente, eu gosto de mexer a calda porque ela derrete por igual, daí senão vai derreter a parte do fundo, vai queimar e aí não vai dar uma calda legal. Então vamos misturar aqui, ó, enquanto ela derrete. Eu estou fazendo no fogo alto, tá? Para derreter mais rápido. Ó, assim que derreter todos esses grãozinhos de açúcar, já está pronta a nossa calda. Gente, muito cuidado fazer isso aqui, porque se acontecer de queimar, queimadura é feia, hein? Gente, a nossa calda já está pronta, ó, já derreteu, já desliguei o fogo. Então agora é hora de colocar na forma. Gente, eu vou despejar aqui na forma. Vamos espalhar ela no fundo e cobrir todo o fundo da forma. Tá? Tem que fazer isso o mais rápido possível para não esfriar a calda. Gente, eu já espalhei aqui a calda. Tem que espalhar rapidinho porque senão endurece. E agora eu vou deixar esfriar aqui
Gente, antes de ir para a nossa receita, já esfriou aqui a calda, então agora eu vou acomodar aqui as rodelas de abacaxi. Tá? Vamos colocar aqui as rodelas de abacaxi. Vai colocar de acordo com, a gente vai colocando do jeito que ela vai caber aqui, tá? Vou colocar umas grandes para cá, depois a gente coloca as menores no meio. Olha, gente, o abacaxi deu para colocar nessa forma grande. Eu vou preencher os vão aqui, esses pedacinhos. Prontinho, deu certinho um abacaxi aqui nessa forma. Coloquei o abacaxi, ó, como vocês estão vendo. A calda está fria, está até trincando aqui. Agora, vamos para o ingrediente da nossa massa. No liquidificador, vamos colocar aqui 3 ovos inteiros. Vou quebrar ele aqui. Olha, gente, 3 ovos inteiros. Vamos colocar 2 xícaras de açúcar. Vamos colocar aqui, vou colocar direto aqui em cima, se derramar já cai dentro do liquidificador. 2 xícaras de açúcar. 2 colheres de margarina. Vou colocar 2 bem cheias. Já coloquei o forno para esquentar, tá bom? Eu vou usar 1 xícara de leite. A medida, gente, é 240 ml de leite. E vamos levar para o liquidificador e bater aqui esses ingredientes. Gente, já bati aqui e no liquidificador ainda eu vou bater 2 xícaras de farinha de trigo. Vou medir aqui mesmo para não ficar sujando um monte de louça. 2 xícaras de farinha de trigo e vamos voltar a bater e por último a gente vai colocar o fermento. Vamos colocar 1 colher de sopa de fermento. Eu vou bater novamente. Dei uma desligada, vou passar a espátula ali. Vamos tirar o trigo, que está na beiradinha. E vamos colocar aqui o fermento só para dar uma misturada. 1 colher de sopa de fermento. Vou colocar mais um pouquinho porque estava acabando o fermento. Então eu vou colocar um pouquinho mais para completar a colher bem cheia.
colocar mais um pouquinho de fermento e dar mais uma misturadinha. Prontinho, agora vamos colocar lá na forma. Gente, vamos despejar essa massa aqui na nossa forma com os abacaxi e a calda. Vamos colocando até cobrir aqui o abacaxi. Prontinho, gente, agora vamos levar essa forma no forno e vamos esperar de 40 a 50 minutos para que o bolo fique bem encoradinho, bem assadinho, tá bom? Feito isso, a gente vai tirar do forno, vou dar só uma chacoalhadinha aqui. Olha que bonito ficou. Agora a gente vai levar ele no forno e aguardar aí de 40 a 50 minutos para ficar pronto esse bolo. Lembrando, pessoal, que o forno tem que estar de 180 a 200 graus a temperatura. Gente, olha o bolo de abacaxi com caramelo. Como ficou esse bolo, gente? Olha, já está bem coradinho. E agora é o seguinte, eu não posso deixar o bolo esfriar totalmente para desenformar. Eu tenho que desenformar ele enquanto a calda está mole. Eu vou ver onde eu vou colocar esse bolo para a gente estar desenformando ele. Então você vai precisar aqui de uma faca para a gente passar nas laterais. Ó, tá bem soltinho, ó. Vou esperar só um pouquinho para poder estar virando esse bolo. Ó, tá soltinho. Então, gente, vamos desenformar ele daqui a pouquinho. Gente, eu contava coisa para vocês. Eu fiz o bolo nessa forma, mas o negócio agora é onde eu vou colocar esse bolo. Eu preciso desenformar esse bolo e eu não sei onde desenformar porque eu não tenho uma tábua desse tamanho e estou pensando em colocar um papel alumínio aqui na bancada e virar ele. E daí eu corto, né, e guardo. Gente, eu fiz o bolo e eu não tinha onde desenformar esse bolo, porque eu pensei assim, eu tenho outra forma dessa, mas se eu fosse desenformar aqui em cima, a calda ia descer também. Aí a ideia que eu tive, mas a minha filha, foi de colocar o papel alumínio e virar o bolo em cima, para depois a gente cortar ele, né? Então, eu coloquei o papel alumínio, dois pedaços de papel alumínio e dois pedaços de papel manteiga. Vamos ver se ele desceu agora. Ixi, pior que aqui ficou bem na beiradinha. Ai, gente, né? Que deu certo. Olha! Olha que legal. Ficou só as rapinhas aqui. Gente, não é que deu certo? Olha isso. Gente, para você aí também já serve essa dica para você. Se for fazer um bolo, se não tiver onde desenformar, ó, é uma ótima dica colocar o papel alumínio e papel manteiga. Olha aí, não é que funcionou? Coloquei dois pedaços de papel alumínio
dois pedaços de papel manteiga. Olha que lindo ficou. Mas a calda já tá praticamente, já grudou no bolo. Então, gente, agora eu vou cortar o bolo para mim colocar ele nessa bandeja. Essa bandeja é uma embalagem descartável, né? Então eu vou cortar aqui o tamanho do bolo que vai caber dentro dela. Eu vou cortar aqui na beirada uma fita e vou tirar outra fita ali. Pra caber aqui o nosso bolo aqui dentro. Então eu vou tirar praticamente aqui nesse pedaço. Pegar uma faca de serra, né? Uma faquinha que corte o abacaxi. Gente, ficou muito bonito o bolo. Gente, olha que delícia nosso bolo de abacaxi, gente. Maravilhoso, olha. Muito gostoso mesmo. Olha como ele ficou. Então, gente, eu vou colocar ele ali na forma para finalizar aqui. Espero que tenham gostado aí da nossa receita. Gente, eu não resisti, já estou aqui comendo. Gente, bom demais. Faz aí na sua casa, não deixe de fazer essa receita que é top, maravilhosa. Muito bom, delícia. Pessoal, aqui está o nosso bolo finalizado. É um bolo delicioso, maravilhoso, gente. Não deixe de fazer essa receitinha na sua casa. O meu deu um improviso aqui, porque eu não tinha onde colocar o bolo da forma grande. Mas aí eu resolvi já... Aí eu já cortei, né, uns pedaços e coloquei o restante aqui nessa bandeja. Gente, que delícia de bolo. Maravilhoso. Espero que tenham gostado aí da receita. Se gostaram da receita, faz aí. Final de ano está chegando. Fica uma delícia e uma decoração muito bonita aí para você estar enfeitando a sua mesa com esse bolo maravilhoso. Bolo caramelizado de abacaxi. Muito bom mesmo. Se gostou, deixa aquele joinha, deixa aí o seu comentário, se inscreva no canal, quem não é inscrito, compartilhe aí os vídeos. E com Deus, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau! Pessoal, como eu falei, eu ia fazer o suco do abacaxi, a gente estava fazendo o bolo. Então eu vou fazer hoje aqui um suco, que é um suco muito bom, muito nutritivo. Vai ser usado a casca do abacaxi, eu vou usar salsinha e folhas de hortelã. Meu hortelã está bem bonito, ó, tem uma folha bem grande. Então, a salsinha, ela tem uma ação antioxidante, é rica em vitamina C, ferro, magnésio.
ferro e magnésio. Tudo isso auxilia no processo do combate aos radicais livres, que podem levar ao processo de envelhecimento antes da hora. Pessoal, quer continuar jovem? Quer continuar com a pele mais saudável, uma pele mais lisinha? A salsinha, ela é anti-envelhecimento. Então, gente, eu vou colocar a salsinha no nosso suco. Vamos colocar os talos, né? Porque vai triturar tudinho e a gente vai coar. Então, vou colocar aqui a salsinha, que é muito boa, é muito rica. E estou usando aqui 1 litro e 200 ml de água. E também vamos utilizar as folhas de hortelã. O hortelã, gente, ele melhora a digestão, ele alivia o sintoma do intestino irritado, ele também ajuda quem tem asma, combate asma e outros problemas respiratórios. Muito bom, gente, o hortelã. E também o hortelã alivia sintomas de gripe e resfriado. Alivia coceira e irritação na pele. Melhora a saúde bucal, alivia dor e alivia náusea. Olha, gente, essa plantinha aqui, o poder que essa plantinha tem. Então, vou colocar aqui um punhadão mesmo, assim, ó. Eu fui lá no pé, peguei bastante folha. E vamos colocar no nosso suco, para o nosso suco ficar muito rico, muito nutritivo. Então, vou colocar ela aqui. E agora a gente vai para o abacaxi. Gente, também vamos falar um pouquinho dos benefícios do abacaxi. Gente, o abacaxi, ele melhora a digestão, aumenta a imunidade, diminui os sintomas de artrite, fortalece o organismo após fazer exercícios, emagrece, protege o coração. Então, essa aqui é uma excelente dica, gente. Protege o seu coração, previne o envelhecimento precoce. Afasta gripes e resfriados, porque você vai estar aí deixando a sua imunidade em dias. Então, faça isso, não jogue fora a casca do abacaxi. Aqui em casa, a gente costuma usar a casca do abacaxi também para fazer chás. Aí eu coloco canela, cravo, gengibre, fica um delicioso chá. E hoje estou aqui mostrando para vocês como aproveitar a casca do abacaxi para fazer aí um suco muito bom, muito nutritivo. Então, agora estou colocando todos os ingredientes no liquidificador. E a gente vai processar aqui essa casca e vamos passar no escorredorzinho ali para tirar os bagaços. Gente, então agora a gente vai tampar e vamos colocar para bater. Eu não vou colocar açúcar, mas se você não gosta sem açúcar, fica à vontade, tá? Vamos bater agora. Vamos triturar aqui os nossos ingredientes. Gente, eu acho que eu coloquei muito líquido, eu vou ter que tirar um pouco. Coloquei 1 em 200, mas tá subindo. Agora é só ir coar um suquinho. Gente, então agora vamos passar o suco na peneira. Vou usar aqui esse escorredorzinho para estar tirando aqui o bagaço do suco.
agora, vamos transferir para uma jarra. Nosso suco verde nutritivo. Gente, então chegou aquela hora de colocar o nosso suco maravilhoso para tomar. Olha, gente, que suco bonito. Aprovado? Então, gente, se gostou, deixa aí o joinha, tá bom? Compartilha nossos vídeos, se inscreva no canal e faça essa receitinha aí, gente, que é muito boa. Principalmente para depois do almoço, que tem pessoas que ficam com má digestão. Essa aqui é uma ótima dica. Suco nutritivo, suco verde, aquele suco perfeito para o seu dia a dia, para levantar sua imunidade, espantar a gripe, a anemia, tudo que for de ruim para fora. Gente, esse suco é perfeito. Perfeito em tudo. É anti-envelhecimento, aumenta a imunidade, ele é ótimo para o intestino, para o coração. Tudo de bom esse suco, gente. Não deixe de fazer essa receita aí na sua casa. Gente, então, a dica aqui é ensinar você a plantar o abacaxi. Como eu fiz o bolo, né? E fiz o suco das cascas. Agora, a gente vai aproveitar também a muda do abacaxi. Vamos tirar aqui, ó, essa pontinha aqui que tá com um monte de folha. Aqui vai sair as raízes. Então, é bom limpar. Tirar, né? O excesso aqui, ó, de folha. Vamos dar uma limpadinha aqui. E vamos colocar esse abacaxi aqui, gente. Se você quiser plantar já direto na terra, você pode plantar. Mas, se você quiser esperar sair raízes, você vai colocar essa parte aqui na água. Aqui uma parte tem polpa, vamos tirar. Cortar aqui esse excesso de polpa aqui, que isso aqui pode apodrecer. Então, vamos fazer isso. Cortou, tirou as folhas. Agora, vamos colocar ele na água. Tá vendo? Vai sair raiz em volta aqui tudo. Coloca ele aqui na água. Não precisa ficar com muita água, não. Basta só aquela pontinha lá, ó, ficar molhando. Tá vendo? Coloquei dois dedinhos de água. Então, coloca assim, deixa aí no cantinho que ele vai enraizar rapidinho. Tá bom? E essa mini mudinha aqui, ó, também já pode plantar. Se você quiser colocar na água também, só colocar ela aqui junto. Olha aí. Aí você vai ter uma muda já com raízes, é só levar na terra que ela vai continuar o crescimento dela. Tá bom, gente? Então é isso aí. Vou deixar ela no cantinho aqui pra ela brotar.